Ora, boas pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um gameplay, desta vez da PS4. Estamos aqui com o Pinball Arcade, da Pinball Arcade, cá está. Vamos entrar aqui neste joguinho de pinball. Temos aqui muitas opções, season tables, my tables, tournaments. Vamos aqui a season tables. Mostrar-vos então aqui um pouco das tables que temos para jogar ao mais bom modo dos anos 80. Temos aqui Attack from Mars, Twilight Zone, temos também aqui outra mesa que é o The Theater of Magic, temos também a Taxi, temos aqui a tão famosa série Star Trek The Next Generation, com todos os seus personagens bem conhecidos aqui da malta. Temos também esta mesa que é o Scared Stiff, não conheço, dá-me a impressão de ter ali a Elvira, mas pronto. Temos aqui também Ripley's Believe It Is or Not, whatever, não sei o que é. No Good Goofers, deve ser um animado qualquer. Monster Bash, esta música é muito conhecida. The Monster Bash, whatever. Medieval Madness, que é uma mesa já mais época medieval. Temos também aqui a mesa de Harley Davidson, como não podia ser, com as suas belas choppers. Temos aqui Gorgar, não sei o que é que é. Parece-me um demónio, algo parecido. Temos aqui a Genie, que uma ganda maluca, deve ser a génia. Temos Full House, poderá ser uma série qualquer que eu não conheço. Ora, aqui temos Elvira, Party Monsters, a grande Elvira, com aqueles belos olhos suculentos. Creature from the Black Lagoon, este, se bem se lembram, para quem é um pouco mais velhote, este filme foi o primeiro filme em 3D na televisão portuguesa, com os óculos que a gente comprava nos supermercados, que eram azuis e vermelhos as lentes, e o filme era preto e branco. Espetáculo! Circus Voltaire é outra mesa, também desconheço. Bride of the Pinbot, não faço ideia do que isto é. Black Knight é a mesa que se segue, tem alguma coisa a ver com o cavaleiro preto, não sei. Black Hole, buraco negro, que é uma mesa mais ficção científica. Big Shot, não é de bebidas, não, é mesmo de snooker. Vou então se calhar experimentar aqui a mesa do Star Trek, pá, tem de ser. Esta música bate algo cá dentro. Vamos então a isso. Vamos ou não, belhote? Ah, pensei. Menos pensei que não íamos a isso. Ora, ele está-nos a fazer ligação até à mesa. Eu vou ser sincero, não experimentei ainda este jogo. Isto é uma versão trial. Sei que podemos jogar algumas mesas. Olha, esta, pelos vistos, não é o caso. Não podemos jogar nesta mesa. Então vou experimentar aqui a primeira que ele tinha. Attack from Mars. Pode ser que deixe jogar. Fazer o connecting. Esperemos ter sorte e poder jogar nesta mesa. Ah! Podíamos jogar. Certamente tínhamos jogado na outra e não reparei. Vamos lá ver. Só porque eu sou mesmo fã de Star Trek e Star Wars e essas cenas todas. Vamos lá ver. Fiquei com a ideia que não podíamos jogar nesta mesa.
Mas se calhar até vi mal. Como foi assim tudo muito rápido. Play trial. Será assim? Sim. Captain's Log. Melhor espetáculo. Maravilhoso. Impecável. Vamos lá começar isto. Como é que isto... Oh! Bem, isto é sempre a bater. Eu não sei jogar a isto, por isso... vos digo que, para mim... É sempre a dar razão. Olha. Veio uma... Toma. É lá. Engage. Energize. Oh! Famosa personagem do Q, aquela personagem vinda do futuro. Ah, falhei ali, nem vi. Ui, essa foi-me boa. Pumba, 3 pontos para o País de Gales. Direitinho lá para dentro. Warp Speed. Brutal. Até um gajo quando perde aquela musicazita do final do episódio. Está muito fixe. Para quem gosta de pinball, está interessante. Não vou dizer que está espetacular. Nem sou grande fã de pinball. Nem é muito a minha onda a jogar pinball nas próprias máquinas antigas. Mas faz lembrar. Faz lembrar as máquinas que ainda alguns sítios conseguimos encontrar pinball. Eu jogo tão mal. Eu gostava de poder mostrar qualquer coisa assim de especial que eu fizesse na máquina, mas não me parece. Ui! Espetáculo! Falhei! Ai ai ai! Dá-lhe lá para cima. Ah! Quase que ias. Se agora não lhe tocasse ali mesmo. Ah, ainda fiz aqui um tilt. Mas não deu. Penso que foi desta, não? Não, não. Ah! Então. Ah, tão belhote. Era mesmo assim. Não era suposto a bater. Ok. Foi desta. Espetáculo. Eu peço desculpa, mas eu não podia interromper o nosso capitão. Captain Picard, no seu best, a falar ali no final deste grande vídeo. Pessoal, espero que tenham curtido aqui o Pinball Arcade. É um jogo extremamente básico de pinball. Vai-vos fazer relembrar os bons velhos tempos de pinball. Se chegaram a jogar pinball nas máquinas, vocês vão adorar este jogo. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Procurem nas redes sociais, Facebook, Twitter. Basta escreverem CC Kobe. E podem-me adicionar. Terei todo prazer em conversar com vocês. Deixem também os vossos comentários e sugestões que serão respondidos. Pessoal, daqui é tudo. CC Kobe, over and out. Fui! Jump,